Mas você que nunca viu sócio, você que nunca entrou no bolso de mim, alô, você que não bebeu e nem brindou. Meu pai te ama, moleque. Muito prazer, sou simpatia, paixão. A malandragem me conhece assim. Eu faço samba e amor até mais tarde. Quem é você? Pra querer mandar. Quero vir. Eu sou da rua, tenho a agenda da cidade. Diz aí. Eu sou paz e amor. Eu sou paixão, poema, sou liberdade. Eu sou o quê? Eu sou paz e amor. Vou tocar na sua vida, da alegria. Eu sou paz e amor. Chegou o dia maravilhoso.